Fala pessoal, Chique na bota, espero que sim. A notícia acontece com certeza. Dentro do possível, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavalari, aparece, agradecendo sempre a Santíssima Trindade, essa senhora junto e apoio de vocês. Obrigado. É claro, eu conto com vocês. Dá joinha, critica, elogio, matéria. Você faz o show acontecer. Não, perdão. Ficha anterior do mesmo lado, onde continua. Uma imagem compartilhada com uma mensagem de texto abaixo. Jogo treino em São Paulo, LG Esportes versus Palmeiras, virando a ficha, Eras. Lucas LG, domingo, 21 de abril de 2024, às 14h15. Meu comentário é exclusivo. Pois é, futebol rolando. Põe a venta linda aí. Alô, Parque São Sebastião. Vila Branches, Chique na bota. Uou! Tan, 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 tan,